Sabe qual o segredo para saborear aquela deliciosa fruta da estação? Ela deve estar conservada num ambiente climatizado. E é exatamente este o diferencial da Empório das Frutas. Aqui você encontra produtos saudáveis, fresquinhos, direto do produtor para a sua mesa. Aqui você encontra frutas, legumes, verduras e uma conveniência completa para facilitar ainda mais as suas compras. A Empório das Frutas está localizada na rua Oliveira Marques, 2950, esquina com a rua Aquidauana.